E muito boa noite, bom dia, boa tarde, boa madrugada, boa tudo pra vocês, seguidores aqui do Cafeteria Play. Eu sou o Wallace Spinola e hoje lhes trago para o Cafeteria Retro. Eita, nós. Ok, eu já comecei o jogo sem querer aqui, mas tudo bem. Zombies Ate My Neighbors, jogo aí do Super Nintendo aí, já entrando naquele clima de Halloween. Inclusive, semana que vem só vão ter jogos de terror aqui no canal, então se você não clicou aí no botão de se inscrever, você tá moscando. Lembrando que essa gameplay que você tá assistindo agora foi feita ao vivo lá na Twitch, twitch.tv/cafeteriaplay. Vai lá que tem sempre várias gameplays muito loucas por lá. Vai ver o nosso podcast também, Cafeteria Cast, lá a gente fala de videogames, de cultura pop em geral. Vai lá que tá foda. Então bora começar aqui. Eu lembro que eu jogava bastante isso aqui quando eu era moleque, mano. Opa, o bicho segue, mano. Nossa, a gente mata o cara com a arminha da água, velho. Peguei a chave. A gente tem que salvar as pessoas do zumbis, mano. Mais munição pra nós. Ah! Beleza. Ó o bebê, vamos salvar o bebê. Tá, vamos nessa. Droga. Ó, a gente consegue fazer isso aqui também. Beleza, pega a chave. Nossa, eu lembro que eu jogava muito, só que eu nunca tive esse jogo, né? Então, tive que jogar sempre na casa de amigos. Nossa! Puta, eu vim logo no cemitério, né, mano? Eu tinha que vir no cemitério, né, mano? Arminha d'água, zumbi pega fogo. Mas é que faz sentido, mano, porque é água benta. Aí o zumbi não é uma criatura de Deus aí. Opa, e irmão? Salvar você dos zumbis aí, cara. Suavemente. Maluco, nós tá bem. Ó o cachorrinho, salva o cachorrinho, mano. O cachorrinho vale 500 e a líder de torcida vale 1000, cara. Olha aí, ó. Os valores estão errados. Ah, eu não lembrava, mano. A gente tem que salvar uma quantidade de pessoas pra escapar, mano. Pra liberar a saída, então. É isso? Será? Vamos mais uma, mano. Level 2, motherfucker. Vamos lá. Evening of the Undead. Nossa, mano. Vamos nessa. Opa. Cara, vocês são soldados. Quer que eu te... Ah, não. Eu achei que era um outro cara pra me salvar, mano. Era um zumbi, velho. Motherfucker, mano. Mano. Por quê? Porque eles se salvam sozinhos, mano. Sabe por que a gente não precisa, você não precisa salvar gatos? Porque o gato ele já estaria em cima do... Em cima do muro ali, mano. Vem cá, irmão. Isso. Tá escurecendo, mano. Ô, minha filha, o que você tá pulando aí? Cara, o cara fazendo churrasco na moral, mano. Um monte de zumbi aqui, velho. Caramba, esse jogo é muito bom, mano. Ih, tô sem chave. Ah, as chavinhas que a gente pega pra abrir essas portas aqui, mano. Olha que louco. Nada. É claro, não. Você não é dono de um gato. O gato quer ser o dono, mano. Essa é a realidade. Peguei uns refri ali pra nós, hein. Peguei uns refri pra nós ali, mano. Que é esse negócio aqui, mano? É dinheiro? Money. Money, money, money. Opa, chavita. Nossa, tem muito zumbi aqui, tem muito zumbi aqui. Vamos por aqui. Olá, moça, vem comigo. Nossa, a véia, mano. Oi, ela falou que a gente tirou F, mano. Vamos salvar a professora chata aqui. Não, que o... Tá bom. O bebê. Vida, não sei se é vida. Todo mundo sabe. Todo mundo sabe que os gatos sabem se cuidar, não é verdade? Beleza. Tem caminho aqui? Tem. Tem nada. Nossa, mano. Tem muito zumbi nascendo, velho.
vão dominar o mundo, mano. Os cachorros não vão deixar, velho. Eles fazem carinho, os cachorros ficam suaves. Vamos por aqui. Se aparecer um gato já aqui, você vai ficar bolado então, hein, mano. Não lembro se tem não, acho que não tem não. Por aqui. Mas a chave ali, mano. A chave ali, velho. Opa, salve, irmão. Vamos nessa. Vamos nessa, a gente. Importante é avançar aqui. Avançar aqui. Salvamos a professora que deu F pra nós. A gente não levou pro pessoal, na verdade. A gente foi tranquilamente. Funciona, mano? Mas é, ele vai sair correndo. Nossa, ele matou o cara, mano. Que vacilão, velho. O zumbi matou o cara, mano. Eu não sabia que dava pra ele matar, não lembrava, mano. Opa, vem cá, bebê. Vem cá, bebê. Nossa, é um shopping, velho. É um shopping center, mano. Credo! Credo! Eu ia salvar. Eu quase salvei, mano. É o bebê, é o Chuck, velho. É o Chuck com um machado, mano. Que merda era aquela, velho? Vamos salvar ali. Opa, um tênis. Tô indo, moça. Ô, oh, droga. Ô, oh, louco, é mesmo, mano? Tem todo... Ah, tinha como passar ali, velho. Tem todo um... Tem todo um... Uma tática por trás. Ih, não dá pra abrir. Olá, moça. Vem comigo. Valeu. Ah, que isso. Ah. Nossa, vamos logo, vamos logo. Mano, o zumbi quando vê eu, o zumbi fica muito louco. Não! O moleque do machado! O bebê, o bebê! Vambora, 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 salvei! Nossa, mano! Olha o querendo pegar o bebê, mano! Pegamos o bebê antes, ô merda! Meu Deus. Vamos lá, vamos lá. Não tem nada aqui. Tem nada ali, mano. Tô perdido, velho. Nossa, o moleque, o moleque. O moleque das facas, dos machados. Ah, tem uns bagulho aqui pra baixo aqui, hein. Tem aqui. Opa, ó uns turistas ali, mano. Eu chamava de turista quando era moleque, velho. Vamos lá, turistas. Passamos, velho. Ô, louco, mano. Quando eu tô à toa, eu fico vendo vídeo de memes. Ultimamente tá bem raro eu ficar à toa, mas às vezes tá eu e minha noiva aqui de boa, nós liga uns vídeos de memes e fica, tipo assim, apostando quem ri primeiro, tá ligado? Chega, quem ri primeiro perde. Aí quando aparece qualquer cachorro, ela ri e eu ganho. Agora se não aparecer cachorro, fodeu. É verdade, é verdade, mano. É como eu acabei de falar, eu quase não fico à toa, pô. Vamos lá, mano. Vamos lá. Caramba, olha aquilo. Nossa, é tipo o Jason, velho. Olha ali. Ah! Nossa, ele vem atrás, velho. Eu tô jogando Dead by Daylight ou é... Ou é Zombies Ate My Neighbor? Olha aí, já sabemos a referência do Dead by Daylight aqui, hein. Não é aquele filme dos anos 80, não. É Zombies Ate My Neighbor. Maluco, maluco, ele tá vindo atrás de nós! Ah! Tchau, seu otário! Nossa, um puta labirinto, né, velho? Olha isso, mano. Moça! Moça! Nossa, ele vai pegar o bebê, mano.
Falei que nem o molequinho do meme lá, mano. Moça, ô moça. O maluco é o Jason da Azul com uma motosserra. Calma aí, vou botar lá, mano. Vou botar lá, velho. Ah! Não! Maldito! Fudeu, hein? Ah, droga. Ah, mano. Mano, ele é imortal com essa arma aí. É tipo... Ah, toma isso, otário. Renasci. A reborn, bitch. Vamos lá. Droga, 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 droga. Mano, essa fase é do Jason, velho. O Jason da motosserra, no caso, né? Aí, irmão. Para o churrasco aí, irmão. Caramba, velho. Que fase difícil, velho. Tem pra cá. Não, pra lá não é nada, né? Esse passo-chave tá naquelas latão de lixo lá. A gente tem que utilizar, eu acho que os próprios bichos ali, os Jason malucões ali, ó. Pra abrir cabinho, ó. Calma. Sobe. Sobe. Você viu? O churrasco é sem, eu vi também, eu reparei. Eu só não tinha entendido qual que é qual ali, ó. O maluco é 5, né, velho? O cara cagou pra mim ali, aquele Jason tá só no, na maciota. Tem outro ali, ó. Tem um Sherlock Holmes aqui. Corre! Corre! Calma. E agora, mano? Eu dei na fase inteira, eu acho, não dei não? Corta, vai. Corta, seu merda. Aí ele cortou mesmo. Nossa, professora! Não, a professora não! Já era, já era. Quem deu pra salvar, nós salvou. Quem deu pra salvar, nós salvou. Aqui a gente tava lidando com outras coisas muito mais complexas do que zumbis, não é verdade? Então vamos na moralzinha, mano. Ó, nós ganhamos password, cara. Que época, hein? Época dos passwords. Maluco. Weird Kids on the Block. Ah lá, Kids on the Block. É o nome de um... Pegamos um item aí, mano. Eu nem sei como é que a gente usa isso. Vamos uma chavinha aqui. Beleza. Uma arma. Nada ali. Nossa, mano! São clones? Que isso, velho? Clones malignos. Peguei pratos ali, não sei pra quê. Uma chave, uma chave, uma chave. Eu ainda tô rindo do... O maluco vale menos que o churrasco, velho. Muito lusca, velho. Muito... Vida, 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 life, life. Nossa, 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 nossa. Peguei a chave, foda-se. Pegamos a chave. Não dá pra matar. Vem cá, irmão. Como é que faz isso aqui? Opa, legal. A gente tem umas paradas aqui, mano. O que serve isso aqui? Olha, mano. Tem uns itens ali, ó. Como é que nós usa? Que isso? Olha lá. Nossa, isso aí, seu otário. Tô aqui, ó. Vai fazer a faxina agora nessa merda. Caramba, mano. O Toad do Mario, velho. Como é que a gente usa o... Olha aí. Eu tô aprendendo aqui as coisinhas, hein, mano. Nossa, usei o tênis, velho. É o tênis, viu, gente? Né? Não é um entorpecente pra deixar nós muito louco assim, não, mano. Uhul! Milhão, a milhão. A dublagem incrível do Toad.
Peguei aí um extintor, velho. Vamos testar ele também? Tô meio aqui, hein? Nossa, a gente virou um bichão. Puta, eu lembro muito disso, velho. Vem cá, seu merda. Ih, ele não gosta de água. Nossa, se eu tivesse virado bichão naquela hora. Não. Não. Ó. Ó. Nossa, velho. Só vem. Só vem, então, seus merdas. E ele não usa isso aqui também, mano. Que isso, ninja? Que isso, cara? O que tá acontecendo, mano? Ih, voltamos. Voltamos ao normal. Meu Deus. É o Toad. Ah, tá. Vamos experimentar essa outra bebida aqui. Vamos lá. Mudou nada. Ah, não. Curou nossa vida, eu acho, né? Tá, ainda falta gente, né, mano? Parece que tem duas pessoas ali ainda. Ah, líder de torcida. Vamos lá. Chegamos, moça. Moça. Ô, moça. É... Lembra desse meme? Do rapazinho da... Ué? Tem nada aqui, mano. Ele gastou em vão, velho. A chave, mano. É, falta mais uma pessoa. Ah, a gente sumou num palhaço ali que os zumbis vão atrás, eu acho, hein, mano. Interessante. Olha os seus otários. Agora só temos isso. Gastamos tudo, gastamos tudo. Olha! Caraca, mano, ó! Ah, e os refri? É granada, mano. Os refri é granada, velho. E isso aqui? Vamos ver o que é isso aqui? Tá com uns picolé, mano? Nossa, dá pra tacar prato também, velho. Faca, ó. Talher, ó. E a pistolinha da água, velho. Maluco, eu não lembrava de nada disso. Opa, o churrasco ali, mano. O churrasco ali comendo solto. Irmão, simbora, simbora. Let's go. Level complete. Caramba, mano, o jogo tá muito more shocking than level 5. Pyramid of Fear. Pirâmide do medo. Nossa, a gente tá numa pirâmide, mano, sério mesmo? Nossa. Nossa, o extintor nós congela, mano. Como é que é? Qualquer coisa, né, velho? Foda-se. Toma aí, ó. Nossa, mano, vem cá então, vem cá então. Toma aí, refri! Ah, não. Refri! Vixe, esse é o poder da... Um refrigerante ali, mano. Nós explode, mano. É isso, otário. É droga. Taca sorvete. Isso aqui é sorvete, mano. Então é isso, ô merda. Beleza. Ih, tem nada aqui não. Tem nada aqui não. Mais três pessoas vivas ainda, mano. Tá. Vamos tacar prato, ó. Toma prato. Meu Deus. Vem cá, então. Bum. Ah, só tinha essa. Não, velho! Tá, foi uma. Foi outra. Eles não param de nascer, cara. Que isso? É uma cruz ou é uma shuriken? Vamos testar. Olha, mano, é tipo uma cruz, velho. A gente fica protegido, mano. Contra os espíritos.
E agora? Trancaram nós aqui? Ah, aí, ó. Eu quero a cruz. Calma. Calma. Tem quantos? Mais dois. Bosta. Bosta, bosta, bosta. Deu uma volta e pensa... Ah, não. Deixa eu colocar a... A pistola. Pistola d'água. Opa! Dá pra matar a múmia também, ó. Só é mais... Não, que esse baú faz? Ah, é tipo um especial que eu tô gastando aqui em vão, na verdade. Ah. É o começo da fase, não? É. Deu contorno. Olha, um especialzão mesmo, velho. Pega o palhaço lá, irmão. Pega o palhaço lá, irmão! Ai, droga. Caramba, qual que... É... Esse aqui, pronto. Irmão, você tá enchendo o saco já. Nossa, matou só um. Eu esperava que a explosão fosse, né, ser mais agradável, mano. Vamos tacar prato neles, velho. Toma aí, seu merda. Se nascer múmia, vai engolir prato, mano. Toma. Toma. Nossa, só funciona com lança-granada mesmo, velho. Nossa, eu já rodei esse mapa, hein, velho. Que é isso, mano? Rodei tudo aqui, velho. What the fuck, mano? Cadê os caras, velho? Amém. Tem outra aqui, eu acho, hein? Ué, jurava que tinha visto isso aqui? Ah, não, era zumbi. Eram somente zumbis. É isso, bosta. Puta, não vai dar não, vai dar não, vai dar não. Se eu ficar gastando muito... Mano do céu, mano do céu! Toma uma granada aí, seus merdas. Mano, agora... Ah, foi. Até chegar ali ele nasceu de novo, quer ver? Ah, não. Nope. Nope. Ah, você tá de sacanagem. Você tá de sacanagem. Ah, a gente tem vida, a gente tem vida. Dá pra estourar isso aqui com granada, vamos ver? Não dá não. Se quiser, é só isso aqui, ó. Puta, eu só quero os caras, mano. Falta um, cara. Falta só um, mano. Mano, corre, eu só quero, eu não quero. Mano, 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 mano. Ahá, morreram com a explosão. Vou descer tudo. Vamos descer tudo que eles devem estar aqui, ó. Ih, fodeu. Vamos por aqui, ó. Tá com a talher nos bichos, mano. Caraca, esse cara tá muito escondido, velho. O maluco se escondeu na... Olha isso, deu a volta no mapa inteiro, mano, tenho certeza. Dois talher mata. Dois talher mata, mano.
Ali não é? Nossa, mano, eu tô sentindo que eu tô dando voltas e voltas e voltas. Não dá, os bichos são eternos. Não dá pra passar matando os bichos, mano. Os bichos não param de aparecer, o que a gente tem que só que... Ih! Game over. Na vida real eu tinha abandonado o cara, mano. A gente tá tentando aqui de todos os jeitos, tentando salvar o cara e o cara não vem e não quer ser salvo, mano. Como assim, velho? Como assim, mano? Bom, de qualquer forma, acho que tá dando tempo legal do vídeo aí, pessoal. É, espero que vocês tenham gostado. Esse aqui foi Zombies Ate My Neighbor. É, jogo clássico aí do Super Nintendo. Nem pouca gente conhece, né? Por incrível que pareça. Não é tanta gente que conhece assim. Eita, não vai caber meu nome inteiro, não. Ficou Wallach. Wallach. Ó, estamos em primeiríssimo lugar. Ganhamos o Mr. Ebert, Mr. Sharpie, sei lá o que mais. Que é. Exatamente, não é, é pouca gente que conhece o jogo aqui. É, mas assim, é bem divertido, fica a recomendação aí. Zombies Ate My Neighbor, do Super Nintendo. Espero que vocês tenham gostado, não esquece de dar like, se inscrever. E essa gameplay que você assistiu foi feita ao vivo lá na Twitch, twitch.tv/cafeteriaplay, dá uma olhadinha por lá que tá muito louco. E vê o nosso podcast, Cafeteria Cast, no Spotify, no iTunes, no Deezer. Gente, grande abraço pra todos vocês e fui!